pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo com muitas informações importantes. Mas antes, eu peço para que você se inscreva no canal e deixe o seu like e compartilhe o vídeo. Giro na tela e vamos à matéria. Ao som do hino nacional, o povo volta às ruas nesta tarde de domingo, 26 de novembro, após o falecimento do patriota Clésto Perina na Papuda. A multidão vai à Avenida Paulista juntamente com os seus idealizadores do evento, que são Marcos Feliciano e Silas Malafaia, que discursa emocionado juntamente com o povo que grita "Fora Xandão". Quanto deve estar sendo difícil para a família do Clécio. Quando eu fui ali no velório, a filha dele disse para mim o seguinte: olha, não deixe com que a memória do meu pai seja em vão. Eles já tentaram tirar as nossas redes, tiraram a liberdade das pessoas injustamente e por fim agora tiraram a vida de uma pessoa. Isso não pode ficar dessa maneira. Poderia ter sido teu pai, poderia ter sido teu irmão, poderia ter sido um familiar seu, assim como é da família de Clécio. E como você estaria? Qual seria a tua reação perante o que está acontecendo? Eu acredito que isso aqui é o começo de algo. E eu aprendi biblicamente dizendo de que a gente não pode menosprezar os pequenos começos. Sabe por quê? Porque nós não somos pouco, nós somos maioria. Nós somos mais de 58 milhões de pessoas que são votadas no Bolsonaro. Eu não tenho dúvidas que daqui a 10, 15, 20 anos, o que nós estamos falando aqui hoje vai ecoar por toda a eternidade. Eu vou ir ali para o outro lado agora, mas eu volto aqui também. Eu sei que a gente já fez um minuto de silêncio aqui para ele, mas eu acho que ele merece um minuto, pelo menos, de aplausos nossos. Muito obrigado. Que Deus abençoe o nosso Brasil.
Nicolas, olha aqui, ó. Vamos lá, vamos bater palmas. Brasil! Tira daí, nojento! Estamos hoje aqui, principalmente porque uma vida foi tirada. A vida de um grande patriota, de um homem que, como nós, sonhou com um grande Brasil. Um homem que sonhou com a integridade, com o respeito e com as cores verde e amarelo da nossa nação. E que infelizmente foi presa quando saía do seu trabalho no final da tarde, indo a Brasília, na Praça dos Três Poderes, simplesmente para ver o que estava acontecendo. Que não cometeu nenhum crime, que não machucou ninguém. E ao mesmo tempo, nós vemos decisões de nossa Suprema Corte que soltam traficantes de drogas no Brasil e que deixam o patriota mais de 10 meses preso, sem o devido processo legal, sem que os seus advogados possam estar defendendo em plenário o que realmente aconteceu. E o Brasil está com a nossa viúva e com suas filhas. Jana, não será em vão a morte do nosso querido Clezão. Não será em vão o que cada um de nós tem feito pelo Brasil, o que cada um de nós tem colocado aqui de amor, de energia, para poder salvar essa nação novamente, dessa quadrilha que voltou a governar o nosso país. Nós precisamos restabelecer os três poderes do Brasil, para que eles sejam harmônicos e independentes. Um único poder não pode mandar no Brasil. Nós não podemos mais ter decisões monocráticas acontecendo na nossa nação. Decisões essas que acabaram com a Operação Lava Jato, que devolveram a grande maioria dos criminosos para as ruas. Esse país não é o Brasil que nós queremos, não é o Brasil que nós merecemos. E por isso, nós estamos novamente aqui, de braços dados, unidos, para representar as cores verde e amarela, representar as nossas famílias e dizer não ao que está acontecendo com decisões do Supremo Tribunal Federal. Eu queria fechar o meu discurso dizendo uma frase muito importante. Quando o homem se opõe à vontade do povo, isso se chama tirania. E quando o povo se opõe à vontade de um homem, isso se chama democracia. Viva o Brasil e viva cada um de vocês, patriotas, que estão lutando pela nossa nação. Muito obrigado a todos. Parabéns, Tomé. Convido outro deputado federal, o nosso pastor Marcos Feliciano. Boa tarde, Paulista. Boa tarde, São Paulo. Boa tarde, quem está aqui na frente e mandar vir aqui para trás, obedecendo o pastor Silas Malafaia. Boa tarde, São Paulo. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, Brasil. A nossa bandeira jamais será vermelha. Um gigante acordou. Está acordando lentamente, mas está de pé. Tem 11 meses que o Brasil está chafurdando em uma lama. Tem 11 meses que só se fala em miséria nesse país. Tem 11 meses que nós não suportamos mais o mau cheiro desse governo maldito de esquerda, que não respeita a família, que não respeita a igreja, que não respeita o agronegócio, que não respeita o transporte, que não respeita as pessoas de bem, que não respeita aqueles que têm um pensamento diferente do deles. E nós estamos aqui só para determinar que o Brasil não tem covardes. Os covardes estão trancados, usando as suas mídias sociais para tentar... Não chamou de golpista, nem de terrorista, nem de ato antidemocrático. Para vocês verem que a nossa imprensa é comprada por essa cambada de bandidos. Agora, no dia 8, brasileiros estavam lá, escute, povo brasileiro. Ivi Escândara, um dos maiores juristas do país, disse o seguinte, preste atenção: não existe revolução e golpe
sem o poder de armas. Qual é o brasileiro que estava lá e foi preso com metralhadora ou com bomba? Uma mulher faxineira com a Bíblia e o crucifixo, 15 anos de cadeia. Qual é a arma que o Clesão tinha na mão? Qual é o revólver? Isso é uma vergonha! Isso é uma vergonha! A imprensa tem nas mãos o sangue de Clesão também! Sabe qual foi o tamanho da nota do Globo da morte desse patriota? Olha aqui, ó. Desse tamaninho. Ninguém falou nada. Imprensa calada. Não disseram nada. Tem sangue nas mãos deles por causa de grana de um governo que saqueou esse país no passado. Agora vocês vejam, preste atenção, gente. Nenhum dos brasileiros presos no dia 8, ninguém tem foro no Supremo. O foro no Supremo está no artigo 53 e 102 da Constituição. O máximo que o ditador da toga Alexandre de Moraes tinha que fazer, quem quebrou, quem fez baderna, primeira instância. Primeira instância. Como é, gente? Povo brasileiro. Um ministro do STF diz em alto e bom som: temos que combater a extrema-direita. Que moral esse cara tem para ser ministro do STF? Esses caras não têm moral nem dignidade de serem ministros do STF. Eu falei aqui para a irmã Jane, porque ela é evangélica, frequenta a igreja nossa lá em Brasília. Eu disse: a morte do teu marido dói. Eu não queria estar na pele deles, pela dor, mas isso não vai ficar impune. Deixa eu dizer aqui uma coisa. Eu vou encerrar minha palavra, que ela vai dar uma palavra aqui para a gente encerrar com o hino nacional. Eu vou falar da minha fé. Respeito você, se você é contra ou se você não gosta. Anote: se esses caras escaparem do supremo poder que é o povo e da nossa justiça, eles não vão escapar da justiça divina, e eu declaro em nome de Jesus. Nós não temos um Supremo Tribunal Federal. Nós temos sim um Supremo Tribunal Político, que prende gente do povo, e a Constituição, artigo 5º, inciso 55, que diz que o brasileiro tem direito ao duplo grau de jurisdição. O que é isso? Primeira instância, você perdeu, recorre para a segunda. Você perdeu, recorre para a terceira. E se o caso for constitucional, STF. Agora imagina, quem está julgando é o STF. A quem recorrer? Só o povo e a Deus.
disse, os vídeos que eu tenho feito questionando Alexandre de Moraes, pode mandar me prender, eu não tenho medo de ditador. Terroristas é o Hamas, que a esquerda apoia contra um Estado democrático e soberano que é Israel. Isso é terrorismo, degolar crianças, matar mulheres, estuprar, gente, olha a vergonha. O ministro do GSI abriu as portas do palácio para os pseudos terroristas. O ministro General Gonçalves deu água. O senhor Flávio Dino estava assistindo da janela. Essa cambada tinha que ser presa. Eu vou terminar pedindo a você para dizer: o povo unido jamais será vencido. Essa foi mais uma notícia do Grupo Giro News. Muito obrigado e até a próxima.